once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V-2 rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over 3,000 rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top secret operation Overcast. Many of the architects of the V-2 program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen. Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team. Five of the V-2 program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate. This was my chance to take him out before he could seal the deal. I was prepared, focused, confident. Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken. Fala galera, beleza? JB Sniper na área, trazendo mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje galera, trazendo aí o prometido Sniper Elite, galera, no modo campanha. Isso mesmo, tem que fazer aqui esse tutorial aqui, eu acho que é meio que um guia, eu vou ter que fazer. Deixa eu ver, WASD e shifts pra correr. Ah, tem que ir até lá. Beleza. E então galera, o Sniper Elite V2, ele vende, ele tem esse V2, não pelo fato de ser, como posso dizer, não pelo fato de ser o segundo jogo da série, e sim pelo fato de dele ter a ver com os mísseis V2, né? Que eu acho que a missão desse cara aqui é impedir a fabricação dos mísseis V2, que são os mísseis que foram usados pela Alemanha na Segunda Guerra Mundial. E isso realmente é verdade, não é fictício não. Tem que abaixar aqui agora e ir até aquele prédio lá, beleza. E eu baixei uma tradução aqui pro jogo, galera. Eu não sei se ela vai funcionar muito bem, não. Eu tô vendo que até agora, pelo menos, ela tá funcionando de boa. Acho que os caras fizeram uma tradução legal aí. Ó, não, por exemplo, agora tá em inglês ali, ó. Mas eu acho que o restante tá tudo em português. Deixa eu jogar uma pedra aqui, ó. Calma. Tem que fazer isso aqui pra distrair os caras, ó. Vou jogar uma pedra. Os caras vão lá olhar e a gente entra aqui. Show de bola. Isso aí da pedra eu nem sabia, pra ser sincero. Não tem isso no multiplayer, né? Tá, agora... Ah, agora tem que deitar. Beleza, show de bola. Deixa eu apertar AWD aqui. AWSD. Pra completar tudo que tá escrito ali. E vamos passar aqui. Cara, o jogo parece ser legal até agora. Eu tô só fazendo... Jogando multiplayer, né? Até agora eu só joguei o multiplayer. Tem que apertar aqui pra usar a cobertura. Ah, pra ir pra esquerda. Ah, vai ter que matar aquele cara ali, ó. Ah, mas tem que ser com a pistola silenciada. Vamos ver. Beleza. Show de bola, garoto. Aí agora eu tenho que ir pra onde? Ah, tem que botar uma mina aqui. Mina terrestre. Show de bola. Pronto, a mina tá aqui. Nossa senhora, meu boneco deitou sozinho aqui. Eu apertei C só uma vez. Agora vamos ali pra cima. Pera. Show de bola. Bem, acho que acabou aqui o treinamento aqui. Beleza, show de bola. Mas é isso aí, né, cara? Vamos agora esperar aí pra ver o que, que vai rolar. E vamos seguindo as missões aí. Tô pensando em trazer até mesmo, galera, mais vezes por semana do que apenas no domingo. Porque o 3 já vai lançar o Sniper Elite 3 aí. E eu tô muito afim de jogar também. Então vamos tentar finalizar aí o 2 o mais rápido possível, cara. Von Eisenberg was punctual. Oh. And made no effort to hide his ugly face. Até em inglês também, ó, o que ele tá falando agora.
Neither did his Russian contact. I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my aim. And then... shoot. Show de bola. Tem que apertar o E pra segurar aqui. Vamos ver onde a bala vai acertar. Nossa senhora. No coração do maluco. Caraca. Show de bola, galera. Pera aí. Agora tem que... agora os caras estão me atirando aqui. Vou ter que ir pra aquele ponto ali, ó. Vamos lá pra aquele ponto. Não, pera aí, tem gente ali. Ah, o cara morreu. Não sei como que ele morreu. Tem outro ainda. Vou matar aquele outro ali agora. Calma. Parou. Não, calma. Espera mais um pouco. Para de novo, irmão. Parou. Peguei. Beleza, headshot. Vambora, vambora. Vamos descer aqui. É por aqui. Calma. Tem que vir pra cá. Beleza. Ai, caralho, tem um tanque aqui. Puta que pariu, velho. Como vou passar? Ai, filho da mãe. Ai. Tem que ir pra ali, ó. Ai, ele explodiu o carro. Nossa senhora. Pega a couve, JB. Tem que ir pra ali, ó. Corre, JB. Calma. Caraca, velho. Levanta. Nossa senhora, que explodiu agora. Puta que pariu, viu? Pra cá que eu tenho que ir. Ó, chegou um veículo aqui. Vi ele chegando agora. Ih, tem cara. Puta que pariu. Calma, será que dá pra subir aqui? Não, não dá. What was that? O cara falou. Acho que ele escutou meu passo. Calma. Ah, caralho. Me viu também. Eu acho que eu matei. Já me viram? Estou no passo aqui em cima. Beleza, mais um. Calma. Tô entendendo mais nada aqui agora. Acho que não tem mais cara aqui. Pra lá. Beleza, limpei a área aqui. Opa, tem cara. Ó, o cara me viu. Os caras me viram. Não sei de onde, mas me viram. Ah, já vi já. De lá, ó. Calma. Os caras não recarregam não, velho? Parou pra recarregar, toma. Calma. Calma também. Beleza, show de bola. Vamos pro próximo ponto aqui. Deixa eu dar uma verificada. Opa, os caras já me viram? Porra, como que os caras já sabem onde eu tô? Bom, eu acho que eu vou começar pegando aquele cara lá atrás. Depois vou pegar os daqui. Vamos lá. De primeira, parceiro. Agora esse aqui, ó. Esperar ele dar um tiro. Beleza. Calma. Show de bola também. Foi ele que me acertou? Será? Não, ó, tem mais cara ali, ó. Calma. O cara ficou preso. Melhor pra mim. Sua vez, irmão. Beleza. Já dá pra sair?
É por aqui mesmo, é. Por aqui, vambora. Von Eisenberg was dead. Aí, ó. I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play. Show de bola. Muito foda, muito foda. Já acabou a primeira missão. A primeira missão foi bem rápida, aliás. E gostei pra caramba, cara. Eu não sei se o vídeo ficou grande aí, se ficou pequeno. Mas eu acho que é isso aí, galera. A primeira missão já tá lançada aí. Primeiro desafio tá lançado. E... basicamente aqui eu tinha que matar esse Von Eisenberg, né? Que era um cara que tava negociando aí com um cara russo, um cientista russo, pra continuar fazendo os mísseis, se eu não me engano. Enfim, agora ele disse que os caras já sabiam que ele tava no jogo e que tem mais 4 ainda pra ele matar, né, velho? A missão dele vai ser essa. Enfim, porra, muito show. Gostei do início aqui. Espero que os próximos episódios aí sejam legais também, né? Espero que o jogo seja maneiro. E vamos ver, né, galera? Digam aí o que vocês acharam nos comentários, se vocês gostaram do jogo, se vocês gostaram desse estilo de vídeo, pra eu continuar trazendo ou não. Ou, enfim, desculpa, melhor dizendo, eu vou continuar trazendo, né? A questão é saber se vocês gostaram, né? Eu vou trazer até o final aí, porque eu acredito que o pessoal vai curtir, beleza? Então, é isso, galera. Deixa seu like aí, seu favorito, o que você quiser fazer aí, deixa seu comentário dizendo o que você achou do jogo, beleza, galera? Então, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Aquele abraço. Fui.